Dizer que estou muito feliz com a vinda de vocês mais uma vez para o nosso congresso, agora um congresso internacional, com a participação desses dois argentinos fantásticos, Ricardo Peirano e Berenice Arbeloa. É assim? Assim é. Isso. Ok. Que já estiveram aqui no Brasil dando um curso no nosso IBRACS e agora estão vindo para falar para mais pessoas, né, no nosso congresso. Então, mais uma vez, obrigado por terem aceito esse nosso convite e não vemos a hora de ter vocês aqui com a gente. É um prazer para nós também, Carla. Okay. Não vemos a hora de estar aqui. Oh. Vamos nos ver outra vez. Outra vez. E outra vez. E outra vez. E outra vez e outras vezes. E outras vezes muito mais. Porque temos muitas coisas para compartilhar conosco. Sí, estamos. Estamos verdaderamente contentos, Fernando, muy alegres, con muchas ganas de llegar al Congreso, de verlos a ustedes, de compartir con tantas otras personas este maravilloso momento, este gran evento internacional. Ok, será un gran placer ver vosotros acá. Estamos grabando todo esto porque vamos a pasar para los alumnos y las personas del Congreso para saber qué tema van a hablar aquí en el Congreso. Y gustaría de saber de ustedes o qué van a hacer conosco aquí con las personas que vienen al Congreso. Temos aquí el pré-Congreso que ustedes van a hablar sobre el cuerpo como una unidad. Y ese tema tiene mucho a ver con o nosso tema de epigenética do Congresso. Depois temos a palestra da Berenice falando da resistência ao câmbio, que é a resistência a mudar que as pessoas realmente têm. Depois a palestra do Ricardo Peirano, do energético ao corpo. E aí ele vai falar um pouco para a gente sobre isso. E depois um workshop com os dois juntos, falando do fluxo da vida, que também tem muito a ver com a epigenética. Então, gostaríamos de ouvir vocês aí, dizendo para a gente o que vocês pretendem passar nessas aulas. Em estas palestras, vamos a volcar nossa experiência de vida, nossa experiência personal, nossa experiência de atenção de zonas, nossa experiência como fa personal de trabalhar sobre nós mesmos para nosso bem-estar, y poder volcarlo hacia las personas. Cada una de ellas va a estar direccionada no solo como aspecto de conocimiento, sino como un aspecto vivencial, ¿sí? Ya que está direccionado hacia el cuerpo. Espera un poco, Ricardo, necesito traducir todo esto, vamos a ver. Entonces, Ricardo está hablando que va a traer para acá la experiencia que él teve, no solo personal, sino la experiencia también que él teve con los clientes atendiendo en relación a ese tema. Ok, continúa. Vamos. Okay. Cada palestra va a tener no solo una parte de conocimiento, una parte de transmisión mental, sino una parte de transmisión corporal. Vamos a vivenciar aquello que hablamos y aquello que transmitimos. Ok, yo estaba hablando que cuando va a hacer el trabajo, no será apenas parte teórica, que también va a tener una parte vivencial. Entonces, va a vivenciar aquilo que está siendo falado. Porque tanto Ricardo quanto Berenice trabajan mucho, mucho con el cuerpo. Con el cuerpo. Ahora, no sé si está hablando con los... Yo hablo todas las lenguas. Ella habla todas las lenguas, está hablando con ellos y con los ointes también, con las personas que están oyendo. Dos... Tanto o Ricardo como a Berenice fazem um trabalho magnífico na relação com o corpo e também são consteladores lá na Argentina. E eles unem muito bem todo esse trabalho e como o corpo está muito presente na vida deles como pessoas e como profissionais. Ok, vamos lá, Ricardo. Ok, ok. Então, hemos trabalhado mucho con Berenice sobre la idea de aplicar la sistémica a cada trabajo, a cada palestra que haremos. Por ejemplo, en la palestra de columna vertebral, el eje de la vida, aplicaremos la sistémica a cada vértebra. ¿Cuál es la relación de sistémica del sistema con los sistemas, con nuestros sistemas, con los sistemas externos a partir de la columna vertebral?
¿Por qué deberíamos tener una columna vertebral? Bueno, dame un tiempo, Ricardo. Necesito reducir. Está lento, está lento. Consegue captar todas suas informações? Ricardo está falando que eles vão trazer a experiência deles da sistêmica associado com esse trabalho corporal. E está salientando que no trabalho que eles vão fazer aqui na coluna, vão falar sobre a coluna. E eles vão associar as dinâmicas sistêmicas a cada vértebra, para que vocês tenham uma noção de como a coluna, como essa estrutura do corpo, tem influências sistêmicas também. Opa! Muito interessante. ¿Qué más, Ricardo? ¿Qué más tenemos aquí? Bueno, que hable Berenice. Que habla Berenice. Entonces, vamos a ver. Hola, Fernando. ¿Cómo estás? ¿Todo bien? Sí, sí, sí. Sí. Bueno, a mí me interesaría comunicarle a las personas que nos están escuchando el amor que tenemos nosotros por el cuerpo. Porque el cuerpo es el vehículo de todo lo que a nosotros nos acontece. ¿Sí? Desde lo físico, lo corporal, emocional, sistémico, todo. Ok. Entonces, Berenice está hablando que ella va a colocar todo ese... Yo voy a hablar con las mismas palabras, ¿no? Esse amor que tem pelo corpo. O corpo é a expressão do amor. Eu já conheço muito o trabalho deles, então já vou até complementando aquilo que eles estão colocando. O corpo é amor, e essa expressão do amor no corpo é o que a Berenice adora fazer e trabalhar. Ok, Berenice? Sim. Sim. Vamos seguindo. É importante entender ao corpo como um sistema, não só o sistêmico, como nossa família ou todas as relações externas, sino o que acontece dentro nosso. Sim, então o corpo tem... Ok, o corpo tem muito a ver com o sistema, não só com o sistema aqui fora da nossa família, da vida que nós temos aqui lá fora, mas também aqui dentro do nosso organismo. E como vai? Siga. Isso é o que nós vamos a levar para que as pessoas sintam em seu próprio corpo. Vivenciem em seu próprio corpo. Ok. Então, nas práticas... O que eles vão fazer é a pessoa vivenciar no seu próprio corpo esses temas que eles estão trazendo. Em cada uma das palestras, hemos agregado um tema que tu nos has sugerido, que nós veníamos experimentando, que era a energia adrenal, ¿te acuerdas? Este excesso de energia adrenal. Hemos desarrollado um aspecto para cada palestra referido a esta síndrome de cansancio adrenal. Carla é muito interessada nesse tipo de palestra. Ele está falando que nós tivemos algumas conversas, muitos contatos. Ele está falando que vai trazer esse aspecto da energia adrenal, que é essa energia de vida que nós carregamos desde o início da nossa vida, né? Que está dentro de nós. E como isso, essa energia adrenal, se não for bem trabalhada, vai gerando um cansaço enorme na pessoa, porque ela está consumindo uma energia que ela não deveria consumir. Ok? Isso é muito, muito interessante, porque eu vou acrescentando algo aqui, porque no mundo estressante que nós vivemos hoje, vivemos tanto na contração, gastando tanta energia, que isso está afetando demais a saúde física, a saúde emocional. Bom, é que eu estou falando que... Nós temos um trabalho muito interessante, que são os 5 níveis da saúde, né? Então, nós trabalhamos junto com 5 níveis da saúde e como essa dinâmica estressante está detonando os indivíduos individualmente no corpo emocional e também no sistêmico, na vida com as pessoas, os filhos, pais, trabalhos, ok? Se abre algo que foi equivocado, por favor, me diga, eu creio que não. É perfeito. Eu quero que vocês me falem sobre a primeira palestra, que é o pré-congresso, o corpo como uma unidade. Em la primeira palestra que nós vamos a dar del cuerpo como unidad, la unidad del cuerpo é justamente esa. Cuerpo, mente, emociones, todos estos aspectos que nos componen y que se expresan a través de la materia que es el cuerpo. Ok,
Ok. Então, está falando que o corpo vai se expressando com a mente, a emoção e a parte física, tudo no fundo é uma coisa só. E que muitas vezes as pessoas dividem, mas no fundo elas são todas uma unidade e todos estão entrelaçados uma com a outra. Uma interfere na outra. Uma está conectada à outra. É um sistema também, né? E muitas vezes nós fazemos hincapié, nos ocupamos mais da parte que melhor nos sai, de onde somos melhores, e deixamos de lado aquelas onde não somos tão buenos. Entonces sí. Creamos desfasajes, ¿sí? Ejercitar siempre el mismo aspecto, ¿no? O Ricardo está falando que muitas vezes nós ficamos muito com uma dessas dimensões e focamos em uma porque temos uma facilidade, um dom maior, mas perdemos a conexão com os outros. E aí precisa fazer com que todos eles interajam e tenham o mesmo objetivo. Isso eu já acrescentei, mas eu sei que você ia falar isso também. Entonces iremos trabajando sobre los diferentes aspectos que componen esta unión cuerpo-mente, aún a través de experiencias, de vivencias, aún a través de ejercicios, aún a través de visualizaciones, aún a través de tips que las personas podrán llevarse consigo para poder practicar o trabajar o experimentar o vivenciar diariamente este trabajo. Então, está falando que no trabalho, além da parte teórica, vai ter muita dinâmica prática, também com visualizações e uma série de dicas para que você possa carregar esse conhecimento e praticar na sua vida e crescer, melhorar ainda mais em todos esses aspectos. Exatamente. Muito bem. E a resistência ao câmbio, Berenice? Que vas? El cambio, Fernando, es algo que veo todos los días en el trabajo. Ah, sí, concuerdo plenamente. Hay que cambiar. Es mi tema diario. Sí. Muchas personas tienen todos los requisitos para poder tener una vida mejor y por algo no acceden. Ajá, eso es muy interesante. Espera un poquito. Está falando que isso é o que nós fazemos todo dia, entre aspas, como terapeutas, até a gente mesmo, né, como seres humanos, nós outros, com nós outros mesmo, temos uma dificuldade de fazer essa mudança. A cabeça pode saber o que precisa mudar, mas tem algo que segura e impede esse câmbio, essa mudança para a vida. E é uma resistência mesmo. Ela tem na cabeça que precisa mudar, mas o corpo não responde, ela na alma não consegue fazer a mudança. Sim. Sí, y bueno, lo que vamos a ver justamente es cómo accedemos a este cambio que tanto buscamos y qué es aquello que no nos permite hacerlo, a qué está ligado, cuáles son los factores que intervienen sobre este permanecer en el dolor o no salir del malestar o aquello que no nos permite tener una vida más fácil, tranquila o en la dirección que cada uno esté buscando. Okay. Então, tá falando, a Berenice está colocando algo, todo mundo tem essa dinâmica para mudar, só que tem um fator que é a motivação, aquilo que vai levar o indivíduo para mudar, mas tem uma série de situações que enrosca e segura o indivíduo e impedem que ele siga para frente. E aí é interessante descobrir que fatores são esses que estão dificultando a mudança necessária dessa pessoa para sair de uma vida cheia de dor e de sofrimento e conseguir conquistar uma vida bem mais saudável. É isso? Assim é. Berenice, vou fazer uma pergunta. Sim. Vocês vão falar da cinesiologia no congresso? ¿Van a hablar de cinesiología también? Probablemente, sí. Probablemente, ¿no? Sí. Parte porque... mía, ¿eh? Yo creo, está hablando que probablemente va a hablar de cinesiología, porque eso faz parte dela. Porque los dos son cinesiologistas, los dos son cinesiologistas, sí. Trabajan mucho con esa técnica. Y nosotros estamos hablando para todas las personas que ustedes son cinesiologistas. Não, não na língua. Não trava a língua. Ok, boníssimo, muito bom. Ele é o...
Está todo en el cuerpo, Carla. En la kinesiología se ve claramente, porque el cuerpo responde a todo aquello que nosotros hemos vivido y que todavía aún hoy nos genera estrés. Ela está falando que está tudo escrito no corpo. Estávamos ayer, não? Quando falamos com Paula? Falamos com Paula Mota, é na América portuguesa. É muito interessante que falamos com a Paula Mota, que é uma médica portuguesa, e ela falou sobre que através do bulbo capilar, ela faz um estudo epigenético, através do capilar, o bulbo, é possível, através dos equipamentos, ela medição, ver. Ela falou algo assim, que só não consegue ver a conta bancária da pessoa, porque o resto ela vê tudo. Então, ela falou que através do bulbo capilar, a análise, é possível ver tudo o que passa na pessoa, só não é possível ver a conta do banco, saber quanto dinheiro tem, mas é possível. E é interessante que estão falando também sobre o corpo habla todo sobre a pessoa. Quando é possível analisar e ter uma linguagem corporal, uma leitura corporal, compreender a mensagem do corpo, compreender a mensagem do corpo, é possível se ver uma série de coisas que acontecem com essa pessoa. É possível ver uma série de coisas que existem com essa pessoa. Então, a Paula está falando isso. Eles também, com a parte corporal, também estão falando que através do corpo é possível compreender e ajudar o ser humano dentro daquilo que ele carrega. É possível ajudar a pessoa quando consegue ver o corpo e as situações emocionais e mentais das pessoas. É possível ajudar muito as pessoas. E também aqui, nós outros também, falamos sobre o corpo e falamos também sobre o sistema. Quando fazemos uma constelação sistêmica, também é possível ver os problemas que essas pessoas têm. Também não vemos a conta no banco, saber quanto dinheiro tem, mas o corpo, o sistema, o bulbo capilar, mostram, revelam. Então, a parte do bulbo capilar, que é o trabalho da epigenética, a parte do corpo, a parte do sistema, tem sempre o objetivo de conhecer cada vez mais o ser humano que nos busca, que nos procura para ajudá-lo. E quanto mais ferramentas nós temos, melhor é essa relação profissional e melhores resultados nós temos. Muito bom, muito bom. Sim. Com a gente. Queria agradecer que vocês aceitaram o nosso convite. Vai ser uma delícia estar com vocês. Vou recebê-los na nossa casa, como vocês nos receberam na casa de vocês, mais uma vez, e vai ser com muito amor, com muito carinho, e façam então uma boa viagem. Um grande beijo para as crianças, para as meninas que já estão crescendo, Não são tão crianças, né? Todas na pileta, não estão na pileta? Não. Não estão brincando na pileta agora, Não. Estão todas na escola. Hace frío. Ok. Um grande beijo para vocês e vamos... Ok. Fala, Ricardo. Un gran saludo a la gente de Brasil, un gran saludo para ustedes, amigos, y los queremos mucho y esperamos con mucho gusto verlos y encontrar a todas las personas. Y también, quiero hablar que son argentinos, trabajan, viven en Argentina, mas también trabajan en Italia, Alemanha e outros países da Europa, porque viveram na Europa por muito tempo e têm um trabalho muito intenso, muito profundo em todos esses países. Então, eu estou falando que os dois, eles trabalharam e continuam trabalhando lá na Europa. Tem um trabalho muito forte, tanto na Itália como na Alemanha e alguns outros países que eles também vão mergulhando por lá. Mas esses dois países são muito fortes. Porque o trabalho que eles fazem é um trabalho excelente, de uma qualidade muito boa. E é um orgulho para nós aqui podermos ter esses dois profissionais de ponta que estão levando esse trabalho já para o mundo inteiro, tê-los aqui no nosso congresso. É uma gratidão profunda a vocês aceitarem e compartilhar esse conhecimento que vocês têm com todos os nossos alunos e participantes do congresso. Uma gratidão profunda a vocês.
Lo mismo y un honor para nosotros también, Fernando. Ah, que mucho bien. Estamos viendo el día que estarán aquí y será un placer tenemos ustedes aquí conosco. ¿Ok? Entonces, un beso para vocês. Un beso para todos, un beso para las meninas, para las niñas. Gracias, gracias. Até breve. Tchau. Tchau.